acharam mesmo que eu ia parar de fazer combate animal? Acham que eu tava brincando? Seu bracalhinho não. Hoje teremos uma batalha entre o mangusto, um mamífero da África e Ásia, conhecido como terror das serpentes, um mamífero ousado que ataca cobras venenosas e as mata. Porém, será que ele consegue vencer qualquer cobra do mundo? Hoje ele vai se ferrar bastante, porque seu oponente será uma sucuri verde, a cobra mais pesada do mundo, nativa do Brasil. O mangusto é um mamífero da família dos mustelídeos, que envolve furões, martas, carcajus, lontras, aranhas, e etc. Ele tem um comprimento de cabeça e corpo de até 63,5 cm, com uma cauda longa de 53,34 cm, com peso de até 4 kg. Embora alguns mangustos possam ficar maiores que isso. Já a sucuri verde é uma enorme cobra que seu comprimento pode passar de 6 metros de comprimento. E segundo alguns biólogos, a maior sucuri do mundo tinha 7 metros, quase 8, e seu peso é de 249 quilos. Acho que nem quero me aprofundar tanto. Essas praticamente são as únicas vantagens do mangusto no duelo. Devido a ele ser bem menor e possuir membros grandes, ele consegue ser bem mais rápido e ágil. E os mamíferos também são mais inteligentes que os répteis. Enquanto a sucuri verde supera o mangusto em força bruta, resistência, durabilidade, resistência de pele, habilidades, musculatura, a sua dentição também é melhor. Embora o mangusto tenha dentes interessantes, os dentes da sucuri verde são maiores e bem mais afiados. Muitos podem apostar no mangusto dizendo que ele mataria fácil a sucuri, pois existe diversos vídeos de mangusto derrotando cobras. O mangusto geralmente atacando a cabeça das cobras, elas tentando revidar mas não conseguem. Muitos com certeza vão usar esse argumento, porém, eu vou explicar uma coisa. Essas cobras mortas pelo mangusto são todas cobras venenosas. Essas cobras geralmente só atacam investindo, e o mangusto é imune ao veneno das cobras. E outro ponto, as cobras venenosas nem são tão fortes assim, elas apenas ficam investindo. Já com as cobras constritoras é algo totalmente diferente. Elas não ficam investindo repetidas vezes, elas apenas esperam o momento certo para atacar. Com a sucuri verde não é diferente. Existem casos de mangustos mortos por pitons. Quando se trata de cobras constritoras, elas só precisam mesmo aguardar o momento certo. Existe um vídeo onde uma piton pequena devora um mangusto. Detalhe: uma sucuri verde é muito mais pesada que qualquer piton. Resumindo, o mangusto até pode tentar morder algum ponto cego da sucuri, mas não ia adiantar de absolutamente nada, pois o pescoço da sucuri é muito resistente e grosso. E a área mais grossa do corpo da sucuri é seu estômago, que tem 30 cm de diâmetro. A boca do mangusto não pode abrir tanto. Mas resumindo, o mangusto só iria tentar ir para cima da sucuri, mas ela ficaria parada imóvel. E no momento certo, daria o bote. E outro ponto, os dentes enormes da sucuri são voltados para trás. Isso faz com que ela morda, penetre na carne da presa, e ela não consiga se soltar. Então o mangusto não iria poder fazer nada para se soltar, e a anaconda iria matar ele se enrolando e espremendo até a morte, quebrando seus ossos, dificultando a respiração e impedindo a circulação do sangue. Na verdade, nem precisaria se enrolar, pois só a cabeça da sucuri é quase do tamanho do mangusto. Então bastaria apenas ela prender ele na sua boca, ou talvez ela poderia esmagar o mangusto colocando parte de seu corpo em cima da sua cabeça. Resumindo, a sucuri verde tem 85% de chances nesse duelo, enquanto o mangusto teria só 15% de chances, ou até menos.